tudo bem? Sejam bem-vindos ao meu canal. Se você ainda não me conhece, eu sou Elisângela Anjos. Escrevo no blog belaechique.com e hoje nós vamos começar a série Bela vai casar. Por quê? Eu acho bem legal esse tipo de ideias, de vídeos, para que a gente compartilhe novidades, né? Um dia bem fácil e econômico para você que queira economizar no seu casamento. Tá bom? Então, se você quer aprender a fazer essa lembrancinha fantástica, e juro, é muito fácil e muito econômico. Então, vem comigo! Você vai precisar de EVA na cor prata, branco e preto, pérolas para decorar da sua preferência, tesoura, fita de cetim branca, cola instantânea, agulha e, claro, o nosso molde. Vou deixar no box de informações. Agora vamos começar recortando o nosso molde. Depois é só passar o nosso molde aqui para o nosso EVA. Vamos marcar com uma agulha ou algo que você queira. Faça uma marcação bem discreta. Depois é só recortar. E assim ficou, como se fosse uma estrela, né? Bem bonita. E vamos fazer um buraquinho, tá? Em todos os lados. Esse bombom não é bem aconselhado para colocar, porque ele tem essa embalagem grande, então dificulta bastante colocar dentro desse porta-bombom, tá ok? Então você pode utilizar aqui a sua trufa ou até mesmo o seu bem casado, algo que não tenha essa embalagem tão enorme. Agora vamos passar toda a nossa fita de cetim por todos os buraquinhos que fizemos, para fechar e deixar nossa lembrancinha bem lindinha. Agora vamos fazer o detalhe da camisa do noivo. Basta cortar um quadradinho e depois fazer um triângulo. Assim vai dar um efeito de camisa, sabe? Aquela camisa social. E ficou assim o nosso detalhe. Agora vamos fazer uma gravata borboleta. Nada mais também do que fazer um quadradinho e fazer esse corte aí dos dois lados. Assim vai dar um efeito muito bonito. Gente, olha que graça! Agora é só colar com a cola instantânea. Para fazer o detalhe dos botões, você pode utilizar o próprio EVA ou um marcador permanente. Da noiva não é nada tão diferente, tá? É a mesma coisa, o molde. A única diferença será o nosso colar, que você vai usar as suas pérolas. Para isso, eu vou medir aqui a que tamanho eu quero o meu colar. E é só recortar e colocar a sua cola para ficar show. Thank you.
gente. Eu espero que vocês tenham gostado demais, tá? E se gostou, não esqueça de deixar o seu gostei e compartilhar com aquela amiga, noivinha que você conhece de plantão. Um beijo no coração, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Para receber nossos vídeos, inscreva-se em nosso canal, acione o sininho ao lado, assim você vai receber todas as notificações dos vídeos novos. Ah, não esqueça de deixar o seu gostei!